Bom dia, pessoal. Bom, nesse vídeo do Code Lab Beats, eu queria falar um pouco mais para vocês sobre o Flutter, que é um framework que vem ganhando bastante notoriedade já há algum tempo no cenário de tecnologia. Então, bora lá? Bom, o Flutter foi criado em 2011 pela Google, e o principal propósito dele é ser um framework que, com apenas uma base de código, você consiga fazer aplicações que rodem nas mais diversos tipos de plataforma, como Android, iOS, web, desktop, enfim, uma infinidade delas. Outro motivo pela fama do Flutter, né, é que grandes empresas de tecnologia vêm adotando eles, como Nubank, iFood, Alibaba. E um ponto interessante do Flutter é que ele utiliza a linguagem de programação chamada Dart. Essa linguagem de programação, ela possui mecanismos e sintaxe muito semelhante a linguagens já consolidadas no mercado, como por exemplo Java, JavaScript. Então, a curva de aprendizado para aqueles que querem aprender Flutter é bem baixa. Isso é um ponto muito positivo para quem quer começar a aprender esse framework. E um dos pontos principais é que a gente vai abordar bastante nesse vídeo hoje, que eu pretendo fazer um exemplinho com vocês, é o fato do Flutter ser orientado a widgets, né? Tudo em Flutter é um widget. E o que seria um widget? Nada mais é do que um componente da nossa interface. E a partir de composições, né? Do tipo, um componente é filho de outro componente, esse componente filho também possui filhos, né? A ideia é que você vá compondo a sua aplicação e criando uma árvore. Então, hoje a gente vai fazer uma to-do list, né, uma lista de tarefas, e vocês vão perceber que nós temos primeiro nossa aplicação, né, que ela em si é um widget, lembrando que tudo em Flutter é widget. Em seguida, essa aplicação tem uma lista, né, que também é um widget, afinal de contas ela também é um componente. Dentro desse componente você tem cards, que também são componentes da nossa aplicação, e dentro desse card você também tem um título, um botão de excluir e um botão de check, né, para marcar se a tarefa foi feita ou não. Tudo isso são componentes e todos eles, portanto, também são widgets, né? Um conceito bem interessante do Flutter também é que o widget, ele é separado do estado, né? Eles estão relacionados, mas eles não são a mesma coisa. Ou seja, o widget no Flutter é imutável. O que muda é o estado. E quando o Flutter, né, vocês têm aqui, ó, um diagrama, né, de como é que funcionam as coisas. Você pode perceber, né, ele cria aqui o estado. Aí o que acontece? Quando há uma modificação do estado, a engine de renderização do Flutter, chamada Skia, isso é até um ponto importante, né, porque que o Flutter ele consegue performar bem nos mais diversos tipos de plataformas, é que ele possui uma engine de renderização própria, chamada Skia, que desenha os componentes na tela. Então, quando o Flutter percebe que um estado de um widget mudou, ele recria toda a sub-árvore, lembrando que não é a árvore inteira, é só a sub-árvore, que foi alterada. Então, se eu alterar o estado de um card, só aquele card que vai ser recriado, não a lista inteira, né? Isso é um conceito bem interessante. Bom, vamos passar aqui pro nosso exemplo. Ah, uma coisa importante. Esse aqui é um diagramazinho que eu fiz, né, da aplicação que a gente pretende fazer, né? Então a gente tem uma coluna, que é um componente que vai ajudar a gente a dispor os outros componentes, todos os componentes que estão dentro dela, né, de maneira vertical, né? Acho que essa vertical, essa horizontal. Depois a gente tem a linha, que vai ser uma representação do card, né? Então o card ele dispõe os componentes dentro dele de maneira horizontal. E dentro desse card a gente tem um texto, um botão de check e um botão para excluir a tarefa em si, né? Então bora lá. O primeiro passo é você entrar no flutter.dev e baixar, né, o Flutter lá do site oficial. Instalação bem tranquila. Logo depois a gente vai rodar aqui o Flutter Create To Do List, que vai criar uma estrutura de projeto para a gente. No caso aqui eu já deixei prontinho aqui, só para a gente economizar tempo. Por padrão, o Flutter ele cria esse Boilerplate Project aqui para a gente, né? Então você tem uma aplicação simples, né, que eu já até deixei rodada aqui. Então basicamente é uma aplicação bem simples, com um botão aqui do lado que você clica e ele vai alterando o estado, né? Ele vai mostrando um contador aqui, falando quantas vezes esse botão foi apertado, né, de adicionar. Bom, no caso, como não é isso que a gente quer, vou apagar aqui. E aí, qual que é a ideia, né? O Flutter ele cria toda essa estrutura aqui pra gente, né, que vocês estão vendo aqui. Então, você tem a parte de Android, essa parte de Builds, tem a parte do iOS. Aqui esse pubspec, que é um arquivo bem importante, né, onde a gente coloca as dependências do nosso projeto, as bibliotecas que a gente vai usar. Como no caso a gente vai fazer coisas bem simples, a gente não vai olhar para isso agora, a gente só vai ficar nessa pasta lib mesmo,
que possui esse arquivo main.dart, que é o nosso ponto de partida, né? Então, a gente tem essa função main aqui, que também é o... Dentro do arquivo main.dart, também é o nosso ponto de partida. Ele chama essa função runApp, e dentro dessa runApp vai ter o nosso primeiro componente, que vai ser o ponto de partida, né? O carinha que ele vai rodar. Então, vou passar aqui o todoList, que vai ser uma explicaçãozinha, né? No caso, vocês vão perceber que ele vai dar erro, porque esse widget ainda não existe. Eu vou criar ele no mesmo arquivo, aqui, né, esse todoList agora, mas a ideia é que... umas boas práticas, né, falo para você criar dentro de uma pasta, tudo bonitinho. Mas como a ideia desse vídeo é ser só um gatilho, né, algo para você ir mais atrás dos detalhes sobre o Flutter, né, a ideia aqui é só dar uma geral sobre o framework, então a gente não vai se atentar muito a isso. Então vamos pensar, né, a nossa lista, ela, o nosso todo, né, a nossa todo list, ela é uma lista que contém cards, e esses cards eles podem ser adicionados ou excluídos, ou seja, é uma mudança de estado, né. Quando você adiciona ou retira um card, você está alterando o estado daquela aplicação. Então, para isso, vamos criar aqui, vou digitar aqui stfull, que é um... Isso aqui é uma coisa bem interessante também, o Flutter ele possui diversos plugins que ajudam bastante nossa vida enquanto a gente está desenvolvendo ele no VS Code, né, e em outros editores de texto. Eles ajudam bastante a vida, principalmente, vocês vão perceber aqui, né, o fato de a gente ficar compondo widgets, faz com que o código Flutter pareça meio que uma árvore, né, descendente, assim, fica uma coisa bem bonita esteticamente. E o VS Code ele possui diversas ferramentas que ajudam a gente, né? Então, eu vou digitar aqui stfull, que ele vai ser um atalho que vai ajudar a gente a criar um widget com estado. Vou dar um nome para ele. TodoList. Beleza. Então aqui a gente tem o nosso widget, né? E aí ele cria aquela noção do estado, né, que eu falei para você. Ele chama esse createState aqui, que vai chamar todoListState, que vai instanciar o estado, e qualquer alteração nesse estado, o Flutter vai acionar o skia, que vai redesenhar a sub-árvore que foi alterada, né? Então, se você alterar um card, só aquele card vai ser alterado. Se aquela alteração precisar que a lista seja re-renderizada, ele vai fazer isso também. Então, isso é um ponto bem interessante. Aí, a gente tem aqui o nosso state, e aí a gente tem esse método build, que é o que vai ser chamado, que é o que vai cuidar, né, da renderização dos nossos componentes, né? Então, ele tem um return aqui. E é aqui que a gente vai começar a trabalhar, né? Então vamos pensar aqui. Eu acho que eu vou primeiro colocar um esqueletinho, né, para nossa aplicação, que é esse scaffold. E uma coisa bem importante, vocês podem parar aqui na primeira linha, que eu estou dando o import flutter-material.dart. Esse material.dart ele vai fazer com que todos os componentes que a gente importe daqui, né, desse material.dart, eles sigam o material design da Google, do Android, né? Se você quiser, também tem o Cupertino, que segue o design guide, se não me engano, design line da Apple. Mas no caso aqui vamos usar o material design só por questão de conveniência mesmo. Ah, vocês podem reparar aqui que eu tenho um emulador rodando aqui, né? Eu dei um Ctrl S sem querer aqui, mas isso aqui é uma coisa interessante. Ele deu erro porque tem algumas coisas que a gente ainda está devendo, né? Por isso que ele falou que está faltando algumas coisas e tudo mais. Isso é uma coisa interessante do Flutter, que toda vez que você salva existe uma feature chamada hot reload, que toda vez que a gente salva, ele já coloca algumas mudanças que a gente implementou desde da última execução na tela para a gente já ver. Então isso é uma coisa bem interessante. Ele vai dar esse erro aqui, mas não tem problema. Conforme a gente vai salvando, a gente vai vendo aqui. Então, vamos colocar aqui um body. E aí, não, primeiro eu vou colocar nossa app bar, né, só para aquela barrinha padrão, né, que os aplicativos do Android tem. Deixa eu dar um save. Ah, é verdade, desculpa. No caso, ele estava rodando, né, o nosso aplicativo de boilerplate, né, que vem para padrão Dart. Então, vamos colocar ele aqui para rodar agora, esse run without debugging, sem debugar. E aí, quando ele terminar de rodar aqui, a gente volta. Bom, pessoal, voltei aqui. Um detalhe bem importante que eu notei agora, que eu esqueci de comentar com vocês, é que lembra que eu falei que o aplicativo ele também é um widget, certo? Então, a gente acabou esquecendo de falar para essa função runApp que a gente está rodando um app que usa o Material Design. Então, aqui, a gente passa o Material App e a gente fala que a home desse app vai ser o nosso widget, que é a lista, né? Então, aí a gente colocou aqui um app bar, né, padrão dos guidelines do Android. E aí, em seguida, a gente tem um body aqui que tem um container vazio. No caso, a gente não vai se preocupar muito com esse... A gente não quer exatamente o container, né? Então, vamos começar. Lembra daquela ideia, naquele diagrama que eu passei ali? Opa, peraí, abriu o nosso arquivo de coisas sem querer aqui, deixa eu. Aqui, isso. Lembra desse diagrama aqui, né, que eu mostrei?
Então, a ideia é que a gente primeiro vai criar uma coluna, né, que vai ser a nossa lista, e em seguida vai ser, a gente vai colocar como filo dessa coluna o nosso card, né, que é a linha, que vai ter um título, um check e um botão de trash. Beleza? Só que antes, né, acho que seria interessante a gente pensar na task em si, né? Então, eu vou criar aqui um new file, que vai ser o task.dart, que é o nosso objetinho, né, padrão, que vai ser a task em si, né, o objeto dela. E o que que essa task tem, né? Ela é bem simples, só tem duas coisas, o string título, né, e o booleano se ela já foi feita ou não. A gente vai criar um construtor aqui para ela. Em Dart, uma coisa bem bacana, que se eu colocar aqui, por exemplo, this.title e this.done, dá um ponto e vírgula aqui, ele aceita tranquilamente. No caso, sei lá, pensando no Java da vida, por exemplo, você teria que colocar, falar, o que isso aqui é um construtor, né? Você teria que colocar, sei lá, string title, bool done, e daí você teria que fazer, sei lá, this.title, recebe title, enfim. O Dart aceita isso também, mas ele possui diversas sucras sintáticos, né, que permitem, né, a gente fazer esse tipo de coisa. Então, vamos voltar aqui para o nosso main. Bom, primeiro passo, né, é criar. Não, primeiro passo, na verdade, é a gente importar, né, a task que a gente fez aqui, né? Então, vou dar um import nela. Nosso passo aqui padrão, task, beleza? A gente vai conseguir agora instanciar a nossa task. E agora, vamos criar aqui a nossa coluna. Beleza? Ah, outro ponto importante, esqueci de comentar, a gente tem que criar, né, o nosso array, o nosso vetor de tasks, né, que vai ser o que vai ser renderizado pelo Flutter, né? Então, final list de tasks. Tasks, recebe, por enquanto é um vetor vazio, né, não tem nada. Beleza? Aí, em seguida, a gente vai ajeitar aqui a indentação. A gente vai criar aqui o nosso body, né, que é a coluna. Aí, beleza. Você pode reparar, né, que agora que vem a questão da composição. Eu criei aqui, né, no body, eu chamei, instanciei esse column. E aí o Flutter, ele tem um negócio, o Dart, né, tem um mecanismo chamado parâmetros nomeados, que eu vou passando para esse widget o que eu quero, né, o que eu quero que ele, as características dele, né. Então, por exemplo, se eu quero que ele tenha filhos, é só eu passar o parâmetro nomeado children, né, então ele vai falar para esse widget ser construído com esses filhos. E aí o que acontece? Como eu vou pegar as tasks direto desse vetor aqui, desse array, então eu vou usar um método de array, que inclusive tem um vídeo aqui do CodeLab Beats, do Eric, falando um pouco mais sobre método de array, eu recomendo ver. Eu vou iterar sobre esse array, então vou fazer um task.map. Ele vai iterar sobre o nosso array de map, né? Aí para cada task eu quero que ele faça uma tarefa. Beleza? O que que ele está achando aqui? Acho que é porque não tem return, né? Acho que se der return. Isso, se der return, vai parar de chat. Então, para cada task, eu quero que ele faça uma coisa, né? Eu quero que ele construa o card daquela task. Então, a gente vai dar o return e criar uma linha, né, que vai dispor as nossas tasks de maneira horizontal. Lembrando que tem um ponto e vírgula aqui no final, né? Por isso que eu acho que está chiando. Deixa eu ver o que ele está reclamando aqui. Ah, tá, é verdade. No map a gente tem que dar um ponto toList aqui. Pronto, agora ele pode chiar, porque ele retorna um iterável, né? E depois a gente tem que falar que o iterável é uma lista, porque esse parâmetro children, né, que diz quais são os filhos dessa coluna, quais são os widgets que são filhos da coluna, ele precisa receber uma lista de widgets, né? E como o map retorna iterável, a gente tem que transformar isso numa lista. Beleza? Bom, agora a gente tem a coluna, né? Voltando lá para o nosso diagrama, a nossa coluna vai ter um widget, um componente texto, um componente que é um check botãozinho e um botão de trash, né? Então, bora lá. Ah, é verdade, uma coisa que eu esqueci de comentar, que a gente também vai ter um botão de mais, né, para adicionar as tasks. Então, deixa eu colocar aqui já, dentro do nosso scaffold. Deixa eu ver aqui. Deixa eu exatamente colocar aqui só para ajudar, né? Uma coisa importante que quando você coloca uma vírgula, por exemplo, aqui dentro do nosso scaffold, a gente tem esse parâmetro appBar, né, falando se a gente quer um appBar ou não, o body column. E se eu colocar uma vírgula aqui depois do último parâmetro que eu passei, ele dá uma indentada
interessante, né, em formato mais de árvore. É, aí a gente tem aqui o nosso. A gente vai falar que a gente vai querer um float action button. E aí eu vou instanciar um widget de float action button. Né? E aí eu vou querer que esse float action button tenha duas coisas. Primeiro, que ele tenha um ícone. Deixa eu ver aqui. Ah, não, desculpa, é o filho, né? Filho. Que vai ser um icon, que é outro componente. Dentro desse icon, a gente vai chamar essa classe icons, né? Que tem algumas constantes aqui, alguns ícones, né, pra gente. E eu quero que seja um icon de edge. Aí depois o onPressed, eu vou passar primeiro aqui uma função vazia, depois a gente vai trabalhar um pouco mais nela, né? Eu vou salvar. Você repara aí que agora, graças ao Hotload, eu salvei aqui e ele já apareceu aqui, né? Por enquanto ele não faz nada, você clica e ele não faz nada, até porque a função que a gente passou para ele, quando ele for apertado, é vazia, então ele não vai fazer nada. Bom, voltando aqui para nossa lista, a gente tem a nossa linha, né? A nossa linha, ela tem como filhos um vetor, né? E dentro desses filhos, existem três, né? Que a gente, voltando lá, é o componente de texto, o componente check button e o componente do íconezinho da lixeira, né? Então vamos lá. Primeiramente aqui temos o text. Task.title, né? Lembrando que a gente está dentro do escopo do map, né? Então é tudo referente à task que a gente está trabalhando no momento. Em seguida, seria interessante que os ícones ficassem um pouco, que o ícone de exclusão e o ícone de check, eles ficassem um pertinho do outro, né? Então talvez seja interessante que eles fiquem um do lado do outro, então talvez seja interessante que eles fiquem numa linha própria, né? Para eles ficarem juntinhos. Então, aí a gente vai ter o icon button. Ah, desculpa, tem que colocar dentro dos filhos, né? A gente vai ter esse icon button, que é um ícone basicamente que pode funcionar com um botão, né? E aí o ícone dele vai ser um componente ícone, que vai ter o icons.check, né? Depois a gente vai fazer uma brincadeira bem legal com esse carinha aqui. E por enquanto a gente não vai passar nada para a função do onPressed, beleza? E o outro filho, né, é o outro icon button. Mesma coisa, só que aí ao invés disso eu vou passar um ícone de lixeirinha, né? Icons.delete. Beleza? E mais uma vez, clique aqui. Passando nada. Bom, então a gente já tem uma estruturinha básica, né, da nossa lista. É, se eu colocar aqui, adicionar alguma lista, alguma task aqui, né, por exemplo, passar uma task, título A e só false, que ela não foi feita ainda. Se eu salvar aqui, deixa eu ver, deu filho aqui do título, a coluna, task.map. Deixa eu ver se eu der um restart aqui. Aí, ele mostrou pra gente. Às vezes o hotload não funciona porque você adiciona, né, alguns trechos de código. A ideia é que o hotload lide mais com a parte visual, né, então às vezes é necessário dar um restart. Vocês podem reparar, né, que a gente já tem aqui o título da nossa task A e os dois ícones, né? Só que está um pouquinho feio, né? Eles estão meio juntos, meio grudados, né? E não é essa a ideia. Então, para isso, eu queria primeiro que esses ícones ficassem um pouco mais pro final, né? Porque se você imaginar o to do list, né, você tem os ícones ficando um pouco mais à direita. Eu não sei se no vídeo vai ficar à direita, mas enfim. Que os ícones ficam um pouco mais no final do card, né? Então, para isso, a gente vai vir aqui nessa linha aqui maior, e a gente vai falar para ele que o main axis alignment, eu já vou explicar um pouquinho mais sobre isso, vai ser o main axis space between. Pronto, ficou bem mais interessante. Então, o que acontece? No Flutter você tem muito esse conceito também, principalmente em widgets que lidam com o design, da parte do eixo principal e o eixo cruzado, né? A linha, ela, por padrão, ela organiza os itens de maneira horizontal, ou seja, o main axis dela vai ser a horizontal, né? Se no caso da column, por exemplo, o eixo principal dela é horizontal. Então, toda vez que eu for usar for definir, né, esse parâmetro aqui, main axis aligned, eu vou estar me referindo na column a vertical, e quando eu estiver numa linha, numa row, eu vou referir a como que eu quero os elementos dentro dessa row de maneira horizontal. Então, eu dei o space between aqui, você reparou que agora está bem mais interessante, né, o nosso card. E aí o que acontece? Eu gostaria também, né, você pode reparar que está meio colado, né, esse card, tá meio estranho.
Então, para isso, eu queria que tivesse um pouquinho de espaço, né? Um padding, talvez, né? Dentro desse card. Então, o que eu posso fazer é vir aqui nessa coluna e envolver ela. Isso é quase bem interessante, né? Deixa eu ver se consigo fazer aqui. É, o VS Code e a extensão para Flutter permite que a gente tenha algumas ferramentas bem interessantes, de tipo eu pegar toda essa árvore de widgets e envolver elas por um container. O container, ele possui uma lógica muito parecida à div que tem, né, geralmente nos frameworks web, no, na parte do HTML e CSS. É, ela basicamente assume o tamanho do filho, né, o container vai ser do mesmo tamanho do filho, e a ideia é que ele seja apenas para auxiliar na parte mais de layout, né, das coisas. Então, eu posso vir aqui e colocar um padding, utilizando essa classe aqui para ajudar a gente, essa add instance. E eu quero que tenha na horizontal, eu quero que tenha, sei lá, 20. Pronto, você pode reparar que ficou bem mais interessante agora, né, a nossa lista. Então, se eu vir aqui adicionar mais um item, né, tipo task b, preciso colocar true, dar um salvamento aqui, dar um restart, né, porque eu alterei os dados aqui do programa. Vocês vão ver que está renderizando bonitinho agora. Bom, agora vamos deixar só esse card um pouquinho mais bonito, né, porque afinal de contas a divisão está meio estranha ainda, né. Vamos pegar esse container que você fez no nosso card e adicionar uma decoração nele, que vai ser uma box decoration, né? Afinal de contas, nosso card é meio que uma caixinha, né? Se for para pensar nos apps que possuem aí. A gente vai usar um widget de decoration, um widget de estilo. E aí a gente vai colocar aqui uma borda. E a gente vai usar essa classe aqui para ajudar a gente, o border.all. E a cor dessa borda vai ser um colors.gray. Aí beleza, vocês podem ver, né, que ficou certinho. Uma coisa é que o padding do card está na horizontal, né? Bom, acho que com isso não tem muito problema, né? A gente pode envolver, se a gente quiser, né, essa coluna aqui, essa nossa lista, dentro de um container. E aí a gente pode colocar um padding nela. Sei lá, um add 6.all 10. Aí, agora ficou mais interessante. Bom, vocês podem reparar que os cards também estão meio grudados, né? Então o que a gente pode fazer é vir aqui dentro do próprio card, a gente tem o padding, né, e a gente pode adicionar uma margem nele também, né, utilizando aquele mesmo conceito, a nossa classe addIndex para ajudar a gente. E eu vou colocar aqui, eu só quero um bottom, né, only, né, que ele fala aqui somente no fundo, e eu quero uma adição de 20. Aí, ó, agora tá bonitinho. Beleza? Bom, agora tá tudo funcionando, né, a gente tem os nossos iconezinhos, botões aqui funcionando, tudo certinho. E agora a gente tem que primeiro definir, né, a lógica que vai, como é que vai funcionar para a gente excluir, adicionar, e também depois a gente colocar aqui o nosso check, né, que vai, a ideia é que ele risque, né, porque geralmente pensando numa to-do list, ele risca, né, quando você clica em done, ele dá uma riscada no título. Então, vamos fazer primeiro a lógica de exclusão, talvez? Então, a ideia é a seguinte, né, quando você exclui, a ideia é que o array aqui que a gente tem, né, de lista, ele mude, né? De tasks, perdão, ele mude. Por exemplo, se eu clicar em excluir a B, ele tem que excluir a B e renderizar de novo a nossa lista. Então, a gente vai usar uma função aqui dentro desse onPress chamada setState. Isso aqui é uma função muito importante do Flutter, que a partir do momento que eu chamo a setState, eu falo para o Flutter que toda essa subárvore, né? Que esse widget que eu estou chamando setState, toda essa subárvore já está suja, que precisa ser reconstruída. Aí ele vai chamar o esqui vai renderizar, utilizando agora os novos dados, né, que vão ser alterados usando a setState. Então, se eu vir aqui na setState e falar, olha, pega essa task aqui, pega no vetor de task, perdão, e remove essa task aqui que descarte. Beleza? Aí se eu vir aqui e escolher a B, você pode reparar que sumiu, né? Se a gente der um restart aqui, ele vai voltar ao normal, né, porque a gente setou na mão. Aí, por exemplo, se eu clicar aqui no A, ele escolheu o A. Beleza? Dá um route restart aqui para ele voltar ao normal. Beleza. Agora a gente pode mexer um pouquinho agora na parte do check. Eu vou deixar o adicionar no final, que vai ter mais algumas firulas, né? Então, aqui no onPressed do check, a gente pode vir aqui e colocar um setState, o task.done. Ele vai alterar, né, o estado do task.done. Aqui, task.done. Desculpa, coloquei dentro de
CSS.done. Beleza? Ele vai receber o negado desse carinha aqui, dessa propriedade task, dessa propriedade done dentro do nosso objeto task. E aí o que acontece? Vocês podem reparar que quando eu faço isso, quando eu clico aqui, não acontece nada, né? Para isso, a gente tem que colocar um estilo no nosso texto. E aí o que acontece? A gente vai usar esse textstyle aqui para ajudar a gente, que é um widget, mais uma vez, de estilo. E a gente tem essa propriedade decoration. E a gente tem esse line through, eu acho. Deixa eu ver aqui. Deixa eu me lembrar aqui. É o. Acho que é o decoration mesmo. Tem esse text. Line. Isso, text decoration line through. E aí o que acontece? Eu não quero que todos, né? Porque se a gente salvar aqui, todos os cards eles vão estar com o título riscado. E não é essa a ideia exatamente, né? Então o que a gente pode fazer é chegar aqui nesse style e usar um ternário, né? Que é uma coisa bem legal do Dart, que a gente pode chegar aqui e falar: essa tarefa ela está concluída? Se sim, você pode colocar esse estilo, né, de linha riscada. Se não, não faz nada, só deixa nulo. Então, se a gente salvar aqui, vocês podem parar agora, né, que como eu salvei aqui, somente o A está riscado, né? Vou clicar aqui no B, ele vai ficar riscado. Se eu desclicar o B, ele deixa de estar riscado, né? Porque ele suja o componente text, né, e pede para o Flutter renderizar de novo. E ele vai renderizar com ele com o estado alterado, né? Bom, beleza, a gente já fez a lógica de exclusão, a lógica de done. E o último aqui é o nosso float action button aqui, né, da função unpressed. Aqui eu vou usar uma função pré-pronta chamada showDialog. Eu não vou entrar em muitos detalhes de como ela funciona, mas a gente vai usar ela para aparecer um dialogzinho, né, uma caixinha, né, que fica em cima. E ela pede um context, né, eu vou passar o contexto aqui, o local que a gente está na árvore. Em seguida eu vou passar para ela, falar para ela como que a gente quer essa caixinha, né? Então eu vou falar para ela aqui que a gente quer um alert dialog. Tem que dar um return aqui, né? Eu quero retornar um alert dialog. Vou colocar um ponto e vírgula aqui também. E dentro desse alert dialog vão ter duas coisas, né? Vai ter o título, né, falando o que a pessoa vai ter que digitar. Então, vou colocar aqui título da tarefa. E vou colocar aqui o conteúdo dele, vai ser um text field. Que na hora que eu submeto, né, na hora que ele tem esse parâmetro aqui, on submit, que vai falar: olha, pega o texto que o usuário digitou e faz o seguinte. A gente vai chamar o setState, né, porque o estado vai ser alterado, né, porque o cara digitou o título da task que ele quer. Então a gente vai pegar o nosso vetor de tasks e vai adicionar uma nova task que vai ter esse. Vou alterar esse value aqui, né, essa text. Vai ser o título da tarefa vai ser texto e vai ser falso, porque toda tarefa que a gente vai adicionar, a gente vai partir do pressuposto que a pessoa não fez, né? Bom, beleza. Então, se a gente clicar aqui em adicionar, vai ter aqui o título da tarefa. Vem aqui, sei lá, varrer a casa. Ah, verdade, uma coisa importante aqui, a gente tem que falar para esse dialog para ele sair, né? Então, a gente vai usar essa classe Navigator, não vou entrar em muitos detalhes dela, né? Tem toda a parte de navegação que a documentação do Flutter explica muito bem, mas para o contexto do vídeo eu não vou entrar em muitos detalhes, né? Então, Navigator, e a gente vai falar para ele: ó, sai fora. Não queremos mais você aqui depois que você terminar. Então, se eu clicar aqui em varrer a casa, clicar aqui em não submit, deixa eu aqui, ó. Sei lá, limpar o chão. Não funcionou naquela dessa última vez, né? Porque a gente não tinha colocado ainda o ponto pop e dado o restart. Então, não, limpar o chão. A gente vem aqui, on submit. Aí ele funcionou, ele diminuiu o dialog e agora apresentou pra gente limpar o chão. Ainda ficou errado, limpar off chão. Bom, mas enfim, eu acho que é isso, pessoal. Eu queria mostrar um pouco para vocês mais sobre como flui, né, o desenvolvimento em Flutter. E é isso. Eu espero que tenham gostado do vídeo e tenham um bom dia.